Olá, domingo 12 de julho, veja os destaques do Nordeste Rural. Começa hoje uma das maiores feiras agropecuárias do Ceará, a Expocrato. Você vai conhecer uma plantadeira inventada por um agricultor aqui de Beberibe. Eu mostro daqui a pouquinho. Vamos até Caucaia percorrer uma grande área de lazer. O Nordeste Rural te convida a conhecer a diversidade do Jardim Botânico do Ceará aqui em Caucaia. São mais de 180 espécies vegetais da Caatinga, Mata Atlântica e Tabuleiro. E na receita de hoje, resista a essa sobremesa, Torta Charlotte. O nome é uma homenagem à família real da Inglaterra. Agora o porquê, você vai saber ainda hoje. Tudo isso agora no Nordeste Rural. Bom dia! O Nordeste Rural está de cenário novo. Olha só como está bonito. É uma bela paisagem do nosso sertão. E para começar o programa de hoje, vamos atender uma sugestão de um telespectador. Ele ligou e nós fomos até Beberibe, no litoral leste do estado, conhecer um inventor do sertão. Os agricultores de lá reclamavam de dor nas costas quando se abaixavam para preparar os canteiros de hortaliças. Ele então criou uma engenhoca chamada plantadeira. Veja aí como é que funciona. Foi o Júlio que enviou uma carta para a nossa produção. Ele queria que a gente mostrasse para agradar o paladar da princesa. Então, em homenagem à princesa, em homenagem ao Anton Carrem, você pode fazer em casa também hoje mesmo essa delícia Charlotte. A todos, um excelente domingo. Fantástica essa torta, não é mesmo? Você quer rever como se faz? Então acesse logo mais o nosso site de notícias, o g1.com.br/ce. Lá tem também todas as reportagens exibidas no programa de hoje e também as receitas das semanas anteriores. E o Nordeste Rural termina aqui. Obrigada a todos pela sua companhia, obrigada pela sua audiência. Para o próximo programa, dia 19 de julho, vamos fazer uma receita de carne de sol com macaxeira. E tem ainda todas as atrações da Expocrato. Tenham todos um ótimo dia, uma excelente semana e até domingo que vem. Tchau! Principia, depois que acaba a terra, ou sendo mais exato, onde começa a pedra e segue o sertão alto, Bajeú, Moxotó, onde termina o mundo e então começa o sol. Lá, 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 lá.